É aquele paradão do primeiro dia do ano. Nas ruas, ninguém e nenhum carro. Ah, às vezes até surge um ou outro, vai. E procurando muito bem, a gente até encontra algumas pessoas animadas, dispostas a manterem a forma desde o primeiro dia do ano. Que inveja, hein? Em nenhum outro dia a gente vê uma cena como essa. Num dos principais cruzamentos da capital, Avenida Goiás, com a Avenida Anhanguera. Nenhum carro ou ônibus passando por aqui. E essa garoinha, então, aí deixa tudo mais tranquilo. Até o nosso amigo lá em cima, Bandeirantes, parece solitário. Sem movimento, sem barulho. O som que se ouve é de água, do espelho d'água do cruzamento. Até o vento parece estar preguiçoso. E se a gente tem essa calmaria, que tal aproveitar a reportagem e contemplar a cidade? Há quanto tempo eu não me sentava em um banco de praça? Aqui então, no canteiro central da Avenida Goiás. Se não tem gente, os ônibus ficam vazios. Sonho de todo passageiro. Quer saber? Sonho mesmo é poder curtir o primeiro dia do ano com chuvinha em casa, ao lado da família, de pernas pro ar. Se você está assim, que sorte, hein? A nossa equipe segue daqui, trabalhando, e te deseja um feliz ano novo.